Nós estamos aqui celebrando a disponibilização de 2 milhões de doses da vacina recebida do Serum Institute of India. Vacina essa que irá se somar aos esforços de imunização dos grupos prioritários, que foi iniciado na última segunda-feira em todo o território do Brasil. Atravessamos muitos obstáculos e chegamos ao dia de hoje, que é um dia de esperança, esperança do esperançar, esperança do agir. Em breve, esperamos, como disse Dom Orani, estar aqui produzindo as primeiras vacinas em Biomanguinhos Fiocruz.